Bom dia, aqui é o Vini Júnior, sou jogador do Real Madrid. Estamos aqui hoje para renovar o nosso compromisso de proteger os direitos humanos para todos. Ao longo da história, o racismo e a discriminação negaram oportunidade para muitas pessoas, inclusive nos esportes. É hora de todos nós nos unirmos contra o racismo. O esporte deve ter tolerância zero para a discriminação racial. Isso significa que todas as instituições devem ter mecanismos de denúncia e combater a discriminação sem reserva. As vítimas devem ser apoiadas e não ser vitimizadas. E os agressores devem ser responsabilizados. Devemos investir numa educação antirracismo, capacitando pessoas a conhecer os seus direitos, mas também a buscarem apoio. Vamos garantir que o mundo dos esportes se torne um verdadeiro modelo de inclusão, livre de racismo e discriminação. E onde todas as nossas diferenças sejam celebradas. Thank you.